Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos conhecer um ritmo muito maravilhoso chamado Ciranda de Roda. Você pode contar pra gente um pouquinho o que é a ciranda de roda? A ciranda de roda é um ritmo, é uma dança que foi trazida pelos portugueses. Ela é dançada em muitas regiões do Brasil, mas principalmente Pernambuco, Minas Gerais, São Paulo. E para dançar também, além da nossa mariposa, faremos esta borboleta de papel. Vamos aprender? Para fazer a nossa borboleta de papel, nós vamos precisar de rolinho de papel higiênico ou de papel toalha, papel criativo colorido, ou se você não tiver, pode ser papel sulfite e aí você pinta do jeito que quiser. Tintas, tintas, tintas e tintas de muitas cores. Pincel. Um palitinho de churrasco. Cola bastão. Um lápis grafite. E também vai precisar de uma tesoura. A primeira coisa é contornar a sua mão no papel criativo ou no papel sulfite colorido. Você vai fazer duas mãozinhas no papel. Se não conseguir fazer sozinho, vai pedir ajuda para a mamãe ou para o papai. Depois que você já contornou as suas mãos no papel colorido, você vai pegar a tesoura e vai recortar o contorno todinho. Agora você deixa de ladinho as asinhas e vai pegar o rolinho de papel higiênico. Olha, eu colori desse jeito, mas você pode colorir do jeito que quiser. Você vai pegar a cola bastão e vai passar, não nas pontinhas dos dedos, mas no finalzinho da palma da mão, para poder colar no rolinho de papel higiênico, que vai ser o corpinho da borboleta. Passou tudinho, vai colar de um ladinho uma das asinhas. Depois vai pegar a outra asa, passar de novo a cola no finalzinho da palma da mão e vai colar do outro lado, formando as asinhas da borboleta. Vejam que as asinhas, as mãos, elas têm que ficar de lados contrários. Agora você vai pegar um palitinho de churrasco, uma fita adesiva, pode ser fita crepe ou durex, para colar o palitinho por dentro do rolinho de papel higiênico. Assim a gente consegue balançar a borboletinha. Olha que linda que ela ficou! Eu tenho certeza que a de vocês também ficou linda. Gostaram? Vamos primeiro aprender a dançar a ciranda de roda? A ciranda de roda é muito mais legal quando a gente consegue fazer com várias pessoas. Mas, como eu estou aqui sozinha, vocês podem pegar a mamãe, o papai, o irmão, quem puder dar a mão para fazer essa roda, certo? Eu vou aqui fingir. Em geral, ela é dançada dessa forma. A gente põe o pé para frente quando vem o som grave do ritmo. E fica assim. Fazer juntinho com a música Bruxinha, nós vamos fazer algumas pequenas modificações.
Primeira coisa é prestar atenção que a música possui três partes diferentes: a parte A, a parte B e a parte C. Já com sua borboleta de papel na mão, na parte A faremos desta forma, de mãos soltas, mas em roda. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Na parte B, vocês vão fazer a borboleta voar e vamos ficar um atrás do outro em roda. 1, 2, 3. 1, 2. E fazendo a roda girar. Na parte C, mesmo segurando a sua borboleta, a sua mariposa de papel, você segura o palitinho com dois dedinhos e segura a mão da outra pessoa. A outra mão vai estar livre, você dá a outra mão. E aí vocês fazem a roda na parte C. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vamos agora então dançar juntinho com a música Bruxinha, música feita por mim e por André Prodóssimo. Vamos lá? Alakazam, Alakazim, faça com que a ciranda de roda apareça para mim. Shazam! Vejo lá na luz da minha varanda, em volta da lâmpada, girando em ciranda. Vejo lá na luz da minha varanda, em volta da lâmpada, girando em ciranda. Vejo lá na luz da minha varanda, em volta da lâmpada. Vejo lá na luz da minha varanda, em volta da lâmpada.